jeito! Seu rosto é uma obra de arte. Não pisque, vai borrar os olhos. Ah, serve direitinho. Você não me disse que ia ter cachorros. Você sabe que eu tenho medo deles. Você cometeu um grande erro. Não deveria ter vindo aqui. Não, cara. Você tá cometendo um erro, cara. Eu luto Kung Fu de verdade. Eu gosto mais dessa voz do que da minha voz de verdade. Isso cuida daquele baixinho feio. Não devia ter machucado o Lui. Cometeu um erro muito grave. Lui vai ficar muito zangado com você. Isso significa que se eu não pegar você, Lui vai ficar zangado comigo. Isso significa que preciso pegar você. Certo. Venha me pegar. Agora? Agora estou livre, mas faço o que for melhor para você. Estou livre agora. Certo. Então será agora. Eu estou cego, sua pantera imunda! Eu não consigo enxergar! Shigohelma? Eu não falo a sua língua. Você já comeu? Ora, não. Que grande honra é conhecer você. Podemos convidá-lo para jantar na nossa casa? Por favor. Acabamos de convidar. Wangley, não bicheque, venham. Bem-vindo, famosa pantera, estrela da ópera. Sente-se para comer. Está quase pronto. Muito tempo para brincar com pássaro depois. Comida vai esfriar? Sente-se!
Minha comida é ruim. Você não vai gostar. Não, eu tenho certeza de que... Muito, muito ruim. Gosto horrível. É tão ruim assim? Não, é um costume chinês. Excesso de modéstia. Ah, oh, meu Deus, você está louco. Isto é delicioso, é incrível. Nunca experimentei. Já experimentou isto? É fantástico. Vem cá, me dá um abraço. Isto é bom demais. Sem sabor. Sim, sabor. O sabor é bom demais. É soberbo. Como estive? Muito, muito bem. Quem é esse? É o filho de meu irmão, Yung Li. Ele é o gênio da família, muito, muito esperto. Ele está num acampamento para gênio chamado Acampamento Chiliwawa. Entendo. Quando não está ocupado sendo um gênio, ele ajuda o pai na fazenda. Ele mora conosco para que possa ir à boa escola em Beijing. O pai dele planta arroz. Fala mal a sua língua. Mas planta bom arroz, não? Você precisa ir à fazenda dele. Visite o arroz. Faça arroz da sorte para ele. Mas eu não sei se posso fazer o arroz da sorte, a não ser que esteja num saquinho. Vou tentar. Longe demais para andar. Sim, sim, você anda. Não deixe o meu pássaro sair da gaiola. Ah, agora o meu pássaro se foi. Se foi, você me ouviu? Se foi! Desculpe. Segurem a porta. Obrigado pelo jantar. Adeus. Nós dizemos Zaijian. Significa adeus. Zaijian para todos. Zaijian! Se foi, você me ouviu? Ah, não. Perdi as roupas. Pode me ajudar? Eu posso ajudar? Parece que pode haver lesmas aqui. O pássaro do garotinho. Ele vai ficar muito feliz. Ah, isso é terrível, terrível. Eu deveria levar o incenso à casa de minha família. E não consigo encontrar nenhum. Minha família reza junto hoje. E eu não trouxe incenso. Minha mãe vai ficar zangada. Não fique assim. Vou tentar encontrar para você. Eu prometo. Bem, não vai encontrar incenso aqui. Procurei por toda a parte. A cidade fica longe demais para ir a pé.
Encontrei uma coisa que pertence a você. Me dá o pássaro. Oi, Frank. Como é que se diz? Desculpe eu perder o Frank. Você não. Cia, cia. Ele disse obrigado. Não foi nada. Adeus de novo. E obrigado. Até mais, meu bem. Obrigado. Ah, obrigado. Tome, pegue o meu chapéu. Obrigada. Como posso recompensá-lo? Ah, você não pode. Então nem tente. Seu agradecimento já basta. Obrigada novamente. Opa, viu? Agora me recompensou demais. Você é... É o mesmo e antigo método de plantio de arroz. Nada moderno. Ei, se não estiver quebrado... Veja o ocidental, Rosa. Parece tolice você ficar de quatro no chão. Não é verdade. Meu filho, ele é um garoto esperto. Ele pode viver nos dois mundos, o seu e o meu. Ele vai a um acampamento especial para conhecer crianças espertas, falar a língua delas com elas e falar sobre o futuro. Quantas línguas ele fala? Chinês mandarim, português e russo e um pouco de hebreu. É mesmo? Mas se sente mais à vontade com o chinês? Não, com o inglês. Ele frequenta uma escola onde se fala inglês desde criança. E até um berçário onde se fala inglês. Ele vai ser um diplomata chinês importante. Estranho. Você é um visitante sortudo? Você vai fazer meu arroz ficar muito bom? Espero que sim. Astro da ópera chinesa? Eu acho que sim. Cante uma música pro meu arroz. Oh, eu... Por favor. Posso lhe fazer uma pergunta agora? O que Xung Lai Li significa? Significa, eu feliz de pagar você na terça por um hambúrguer hoje. Ah. Ah. Alô? Pantera? Sim, eu estava aqui conversando com o pai de Yung Li. Ele me disse que o filho fala quatro línguas e é mais fluente em português. Pantera, Indrani quer falar com você. Metal esse coisa. Oh, Pantera cor-de-rosa, eu queria levar cravos para o túmulo do meu avô antes de ir embora. E eu não tive tempo. Por favor, ele está enterrado num cemitério indiano na minha cidade natal, Varanasi. Você poderia trazer as flores para mim? Senão, eu mesma vou. Indrani, eu... Agora.
agora! Faça agora! Se eu tiver que dizer aos meus pais que você não fez esse simples favor, pode dizer adeus ao seu emprego! Você me entendeu? Adeus! Ah, leve o tempo que quiser. Obrigada. Bem, acho que estou a caminho de Varanasi. Varanasi? Índia? É, estamos viajando a uma latitude de muitos pés no céu. Não tô me sentindo muito bem. Me dá isso aqui, seu bobalhão. Isso, cara. Estamos voando bem. Devemos aterrissar em... em Urano, brevemente. Deixa eu adivinhar. Isso é um sequestro? Quem contou? O que são estas roupas ridículas? Não são fantasias. São disfarces. Eram as únicas que eles tinham. Acho que vocês pensaram em tudo. Isso mesmo, cara. Pensamos. Só tem uma coisa. O quê? Se você está aqui e ele está aqui... Desculpe. Então, quem está pilotando o avião? O quê? É melhor eu ajudar também. Escute, Pantera Cor-de-Rosa. Nem pense em usar um paraquedas para pular por aquela porta e escapar. Eu não ousaria. E nem pense em esperar 10 segundos para puxar a corda também. Assim, você não fica preso no avião. Quero dizer, nem pense nisso. Eu não estou pensando. Minha mente está vazia. A minha também. Kuzus Rangpo, bem-vindo a Thimphu, a capital do Butão.